tia. Sexta-feira é dia de muita alegria. Nós já vamos começar o nosso fim de semana e curtir muitão por aí. Verdade. Qual é a criança que gosta de curtir no fim de semana e passear em vários lugares com os responsáveis, a mamãe, o papai, os irmãozinhos? Eu gosto. Agora podemos ir em alguns lugares, mas todos ainda não podemos ir sempre com máscara. Isso mesmo. Hoje é sexta-feira e vamos começar a nossa rotina. Uhul! Vamos lá? Quero animação nessa rotina de sexta-feira. Boa tarde! Vamos lá! Boa tarde, amiguinhos, como vai? Muito bem! Boa tarde, amiguinhos, como vai? Muito bem! Você vai bem? Os outros amiguinhos também estão bem? Cada amiguinho tem que ficar tão feliz. Porque hoje é sexta-feira. Hoje é a última aula da semana. E aí, vamos ficar com um pouquinho de saudade até a segunda-feira. Na segunda, vamos correr para fazer o quê, gente? Para fazer o quê? Os nossos trabalhinhos, a nossa atividade da outra semana. Estou curiosa para saber o que é que vamos aprender. Então vamos? Todos vocês estão bem, né? Então vamos lá terminar? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, amiguinho, como vai? Muito bem! Que dia é hoje? Segunda-feira. Não, hoje é sexta, dia de alegria. Então vamos lá? Estamos no quinto dia da semana. Todo mundo tá esperto, hein? No quinto dia da semana é a sexta-feira. Então vamos? 7 dias a semana tem. Quando um acaba, logo o outro vem. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. E a janelinha está aberta. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Pra cima, para baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Muito bem. E no meio. Agora, a tia vai começar com o nosso livrinho verdinho, que nem a mata e as árvores. O livrinho de quê? De natureza. Ai, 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 deixa eu ver se eu me lembro dele. Todo mundo já pegou? Pegou o seu estojinho também? Então vamos abri-lo na página 84. Na página 84, nós vamos falar sobre a escola. Lembra que nós fizemos o nome da nossa escola, que nós queríamos que fosse, colorimos da cor que queríamos que colorisse, que fosse a nossa escola, não é? Então agora nós vamos falar de como funciona a nossa escola, o que tem na nossa escola. Hoje nós vamos mostrar para todos os responsáveis o que é que nós sabemos que tem na nossa escola. O que é que tem na sua escola? Você sabe o que tem na sua escola e para que serve? Você sabe para que serve o parquinho? Para brincar e se divertir. Para que serve a sala de aula? Para estudar e aprender. E para que serve a nossa quadra? Para exercitar o nosso corpinho. E a nossa lanchonete serve para quê? Cantina. Comprar lanchinho bem gostoso. Todos nós observamos várias coisas na nossa escola, não é? Aqui nós vamos marcar
Só o que nós sabemos que a nossa escola tem. Vocês se lembram o nome dos funcionários da nossa escola? Qual é o tio e a tia que fica na portaria, entregando e pegando as crianças? Qual é o tio e a tia que fica na secretaria, lá tomando conta dos documentos? Quem é a professora que fica em cada sala de aula? Vocês sabem? Quem é professora de educação física? O que mais, gente? Os tios que ajudam a ficar com a escola toda limpinha e cheirosa. Então, nós temos muitos funcionários na escola e cada um tem uma função, assim como cada setor tem uma função. Nós já paramos para perceber que cada um faz uma coisa muito importante, não é? Verdade. Vamos marcar aqui. Na sua escola tem sala de informática? Sim, vamos marcar um xizinho. Na sua escola tem sala de aula? Vamos marcar um outro xizinho. Na sua escola tem quadra para fazer esportes? Também vamos marcar um xizinho. Na sua escola tem sala de leitura? Tem livrinhos pra gente ler as historinhas? Vamos marcar um X. Será que na nossa escola tem refeitório, um lugarzinho onde nós comemos e ficamos com o nosso corpinho bem saciado e saudável? Sim, nós temos. E do lado, será que a nossa escola tem parquinho? Tem! Vamos fazer um xizinho também no parquinho. Não esqueçam. Agora, vamos para a outra página, que está falando sobre o quê? 85. Ela fala sobre as atividades da escola. Vamos marcar na nossa sala. Nessa sala que tem aqui, na nossa salinha do livro. O que é que nós precisamos encontrar com os nossos olhinhos? Bem espertos. Todo mundo treinou os olhinhos, ó. Treinou seus olhinhos? E agora vamos encontrar, hein? Não podemos esquecer e nem deixar passar despercebido. Nesse quadro todo aqui, nós vamos achar um apontador. Vocês acharam o apontador? Ah, eu já achei. E vocês acharam um lápis preto? Também achei. Acharam uma borrachinha que serve para apagar quando nós erramos? Também. E um pincel para nos ajudar a colorir tudo o que queremos? Também encontrei. Eu já encontrei as 4 coisas. Quero ver quem encontrou também. Nessa atividade aqui, a gente pode fazer uma folha bem grande, pegar a folha e fazer desenhos, com várias formas. Você pode colocar muitas coisas no seu desenho e depois pedir alguém para encontrar. Aí você vai dizer, tem um coração escondido, e eles vão ter que achar no meio do seu desenho. Aí você pode escolher várias figuras e esconder no meio daquele desenho, para ver se eles estão bem espertos e vão encontrar, hein? Quero ver quem é que vai ganhar, se vocês ou eles que não encontraram o que você desenhou, não é? Agora, vamos ver um vídeo sobre a escola, como ela funciona, para que ela serve. 3, 4. Olha que legal, vamos aprender. Quantos coleguinhas pra brincar e conhecer. Olha quantas cores nós podemos ver. Veja quantas letras para ler e escrever. Vou somar e subtrair, multiplicar e dividir. E na hora do lanche vou brincar, pular, correr. Quanta coisa boa, que gostoso aprender. Cante uma canção, vamos para a escola.
7 a gente vai se divertir. Azul, verde e amarelo, rosa, cinza e caramelo. E na hora do lanche vou brincar, pular, correr. Quanta coisa boa, que gostoso aprender. Cante uma canção, vamos para a escola. Aprender é muito bom, vamos para a escola. Professores já estão, vamos para a escola. Bons amigos também vão, vamos para a escola. Saudade mesmo, gente, de lembrar de cada pedacinho da nossa escola. Da nossa sala de aula, da decoração, do parquinho, dos amigos, das mamães, papais e os responsáveis que vão na escola, que são tão fofos. Saudade, sabe de quê também? Dos outros amiguinhos das outras turmas, das outras professoras e das coordenadoras, da diretora, da dona Edna, de todo mundo, né? Dá muita saudade e a gente quer logo voltar pra escola. Não é mesmo? Então, agora a tia precisa ir para projetar mais coisas legais. E eu quero ver quem vai conseguir esconder nos desenhos. Vamos ver se esses responsáveis são muito espertos ou não. Um beijo, tchau, tchau e fique com Deus!